Alô, meus amigos e minhas amigas, Semana dos Pais está com tudo. Maré Mansa Casa Bela oferecendo para você um show de oferta. Vamos conferir então na Maré Mansa Casa Bela. Vem para cá. Já aqui na Casa Bela, Maré Mansa, parcela, gerente Maré Mansa Casa Bela, vem pra cá, parceria, aí quais as novidades da Semana dos Pais aqui na Casa Bela? Vamos lá, Cardoso. Começando aqui, chegou toda a linha Galaxy da Samsung, né? Celular top de linha. Tem aqui o S4, ó. Celular, um bom presente pra todo paizão. Todo paizão vai adorar esse presentão aqui, olha só. Esse aqui você acessa a internet diretamente nele. Tem até aplicativo que você pode até pagar contas online, através do seu celular e smartphone, né? Tem o WhatsApp, dá pra olhar o Facebook. Então, olha lá, pra modernizar o paizão, vem aqui na Casa Bela e Maré Mansa e escolhe o telefone S4 da Samsung. Modelo novo, hein? E o pai esperto, o pai bonito, bem barbeado, meu amigo, vem pra cá, Maré Mansa, Casa Bela. Olha esse barbeador. E aí, parceiro? Cardoso, esse barbeador aqui é pra aquele pai modernão, né? Esse barbeador aqui, ele é a prova d'água da Philips. Não precisa de usar gilete. E ele tem 2 anos de garantia do fabricante. E ainda por cima, a Philips... Olha aqui, ó, 90 dias. Se o consumidor não gostar do produto em 90 dias, a Philips devolve o dinheiro de nota fiscal paga no produto. Isso aqui você só encontra na Casa Bela e Maré Mansa. Venha conferir. Lançamento da Philips. Aquele fim de semana, aquele churrasco com os amigos e o papai não pode perder. E aí, o que tem novidade por aqui, ô Parcele? Cardoso, olha só, chegou essa churrasqueira aqui, lançamento da Mundial. Essa churrasqueira aqui, você não precisa de usar o carvão, não faz fumaça. É uma churrasqueira realmente muito moderna. Então, o paizão, eu tenho certeza que vai adorar esse presente. Inclusive, se eu fosse paizão, eu queria ganhar essa churrasqueira. Porque o meu final de semana, né, com a cervejinha, isso aqui combina bastante. Não faz fumaça, não precisa de carvão e bem prática. E a prestação que cabe no bolso? Com certeza, R$ 18,43. Vem pra cá, Casa Bela Maré Mansa, Semana dos Pais, tá com tudo com você. Na Casa Bela e Maré Mansa, televisores com preços inacreditáveis. Isso mesmo, na Semana dos Pais, você compra o seu televisor com preços especiais. Somente nas lojas Casa Bela e Maré Mansa. É o presente especial para o seu pai.